Mandou R$ 1, vou pagar só 5 aqui pra você, mané. Vou pagar 20, caralho, não. Quer 20, manda 20. Sei lá, velho, levem como quiser essa porra, hein. Voltei, caralho, é cheater. Ah, tô ligado, vou ficar parado aqui, mano. Ah, eu joguei com esse cara no DM hoje. É ele mesmo. Corinthians é cheater também. Sei lá, velho. Aqui está a irmã mais velha. Ia logar pra jogar, nem vou mais. Ah, cara. O cara teleportou na minha base, viado. Tô zoando, eu sou o Corinthians que te amassou na México, Kaká. Porra. Cara, é engraçado como todo mundo me amassa nesse jogo, né, cara? Eu abro histórico, ou o cara perdeu pra mim, ou o cara ganhou e eu matei muito, viado. Mas é sempre eu sou amassado por todo mundo. É bagulho doido, viado. Esse moleque tava no ouro ontem. Porra, mas jogando desse jeito aí não upa mito em um dia como? Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Ponto, perco ponto, eu ganho ponto, perco ponto. Aí eu caio contra a cheater agora pra perder mais ponto. Tem outro Pix, é só QR Code na tela, exclamação Pix, mano. Aí dá pra mandar mensagem de voz. Caralho, cadê a porra desse hack ruim, cara? Mano, mesmo com hack, os caras tá marcando, viado. Qual que é o sentido do idiota tá lá no bomba marcando, cara? Puta que pariu. Vai ser ruim na cadeia, velho. Outro pinando. Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com meu cupom. Acesse a descrição. Engraçado é que hack nunca cai no meu time, cara. É só contra. Caralho, para de me travar, arrombado. Olha a bomba. Que pa... de volta, olha a bomba. Mano, mano, os caras não sabem fazer o básico aqui, né, cara? Os caras não sabem fazer isso aqui, ó. Pensava fazer isso aqui, ó. Ó. Fire no
Ai, Jesus Cristo, dá-me paciência, Senhor. Ai, caralho. YouTube 2 pontos, pãozinho, indica sniper. Fumacinha. Olha a fumaça. Granada. Fire the hole. Caralho, mano. Os caras não olham mesmo. Olha isso aqui, tá ligado? Nossa senhora. Vocês são tudo louco. Beleza, mano. A missão falhou. Tá bom, Corinthians. Tá bom, mano. Muito que dê certo, porque se não dá, perdi um round. Eu subo o ponto e desço o dobro, tá ligado?
A placa de vídeo pra lançar um PC, mano. We'll be right back.